Nildo do Violão. Como é o nome da música? Fiquei tão triste. Fiquei tão triste. Os assinantes do YouTube aí, curta aí. Sofrência do Nildo. É de cachaça, olha lá o litro. É porque ele não tem. Aê! O dono da música é esse cabo aqui, ó. É nada. Valeu!